Suamos e pelejamos para chegar até aqui. Os anciões lambem meu suor agora. Nós ansiamos pelo suor bélico que os deuses romanos tanto abominam. Tanto faz o deus. De um belo banquete com leite de batalha fresco escorrendo em nossas testas, você nunca mais provará. Engasgue com meus ossos. Não dá para entrar aí. Thank you.
Parece encrenca. Vamos nos descuidar. Está nos arbustos, toupeira. Ah!
proteção aqui! Adoro o matinho, é? Olha só.